sono. Que dia lindo! Ah, dia lindo! É, preciso escovar os dentes para poder começar a gravar. E eu preciso gravar 3 vídeos hoje. Tá, vou escovar. Pronto. Já escovei. Preciso gravar agora, né? Pera aí, agora não é a hora. Pera aí. Vamos assistir um pouco de TV. Não, tem nada passando de bom. Comer uma coisa. Pera aí. É, bora gravar então, né? Bora lá. Deixa eu arrumar aqui o gravador de tela. Colocar aqui no CSGO. 3, 2, 1 e. Fala, galera! Beleza! Ah, aqui o tem que. Ih, peraí. Peraí, calma aí. Tem alguém chamando? É impressão minha. Acho que é impressão minha. Ah, não tem ninguém chamando. Ah, pera aí. Então, bora pular aqui na piscina. Opa, eu ouvi alguém chamando. Eu ouvi. Eu não sou surdo. Pera aí. Ah, chave. Ai, ai, vou pegar a chave. Pegar aqui, procurar. Agora eu não sei onde tá a chave. Ah, vou procurar aqui. Achei finalmente essa chave. Eita. Vamos abrir a porta. Ah, deixa eu abrir a porta. Ah, hã? Quem é você? Olá, senhor Dedetank. Parabéns. Recebo o seu prêmio. Você merece. Mas que prêmio? Eu não pedi nenhum prêmio, senhor. Tá onde meu prêmio, então? Ele está bem ali, olha lá. Aonde? Ué. Eu não acredito. Pera aí. Calma aí. Com licença. Com licença. Pera aí, pera aí, pera aí. Ah, não estou entendendo nada. Não estou mais entendendo nada. Cheguei ao ser inscrito! Deve ser isso! Eu cheguei a ser inscrito ontem! Deve ser por isso! Muito obrigado, senhor! Nossa, chegou minha placa do YouTube de ser inscrito! Não acredito! Vamos ler aqui. Ser inscrito, parabéns! Ser inscrito, Dedetank! Olha isso! Chegou a minha placa! Uou, galera! Olha isso! E bom, galera, essa foi a minha atuação. Eu não sei atuar muito bem. E galera, essa eu fiz esse cenário, tá? Foi o que fiz. Eu não sei se ficou muito bom, mas essa placa é só de mentira, galera. Só no Minecraft mesmo, de 100 inscrito. E galera, por falar em 100 inscrito, muito obrigado aos 100 inscritos que vocês me deram. Todo mundo que se inscreveu. Muito obrigado, eu agradeço muito. E agora bora bater a meta dos 105 inscritos, beleza, galera? E galera, esse eu não sabia o que fazer de especial, então eu fiz essa machinima com atuação e tudo. Eu sei que não ficou muito bom, que eu não sei atuar, mas foi o que eu pensei assim na hora e fiz, né? E galera, muito obrigado por você que assistiu. Coloca nos comentários o que você achou dessa machinima. E se vocês gostaram, já deixa aquele like, coloca nos comentários que eu posso estar trazendo mais machinima pra vocês, beleza? Esse cenário foi o que fiz. Essa cadeira, se vocês quiserem como
mostrar como é que faz essa cadeira. Eu posso estar trazendo vocês apoiarem, né? E como pegar essas cabeças aqui, ó. Eu já mostrei, mas posso fazer de outro jeito, beleza? Mas galera, o vídeo vai ficando por aqui. Se vocês gostaram, deixa seu like, não se esqueça do favorito, comente. E a Machinima vai ficando por aqui, beleza? Tchau e fui. Muito obrigado por você que se inscreveu no meu canal. Fui!